Um minuto de silêncio e respeito à morte do Grêmio. Grêmio imortal que morre. Esse imortal tá fora de contexto. Tem que mudar esse contexto de que é o primeiro imortal que eu vejo que morre. E morreu tomando uma sonora goleada de 5-0 por o Flamengo no Maracanã. É meus pêsames a todo torcedor do Grêmio. Renato Gaúcho, meus pêsames. Que esse enterro seja aí e que tenha pelo menos uma semana de paralisação aí em Porto Alegre. Ah, o choro está pranteando aí. Do lado do Inter não, o lado do Inter está sorrindo até agora, mas do lado do Grêmio, o lado do Grêmio está chorando, chorando muito, porque o imortal morreu. É a primeira, isso é inédito, tem que sair no Fantástico, né? Tem que sair até em Portugal, lá na terra de Jorge Jesus, tem que mostrar como é que morre um imortal. Sabe como? Tomando uma goleada de 5-0 e um agregado de 6-1 pro Flamengo. Que vergonha, Grêmio. Ah, tudo bem, mérito pro Flamengo também, que depois de 38 anos chega numa final. Você aí do outro lado não era nem nascido, nem sabia o que era jogar bola. E há 38 anos, é que o Flamengo chegou numa final. E agora chega numa final. Ok, vamos fazer festa, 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 porque chegou na final. Calma. Ainda não ganhou nada, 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 nada. Do outro lado tem um time cascudo, nheco, nheco, fuco, fuco, roco, roco, chamado River Plate, atual campeão da Libertadores. Abra o olho com os rarentinhos, viu, Flamengo? Jorge Jesus, o mister aí, ó, cuidado. Cuidado com a tua lata, senão amassa a tua lata lá em Santiago do Chile, viu? É, mas o Flamengo tem condição de ganhar também? Ah, por que só o River Plate pode ganhar? O Flamengo também, mas vou devagar. Calma, torcida do Flamengo, Mister, o Mister M aí do Flamengo. Vocês ainda não ganharam nada, estão ganhando os jogos. Ok, para ganhar campeonato tem que ganhar um jogo. Agora, o jogo que tem que ganhar, pronto, acaba. Passou o Grêmio, pronto, já meteu um sarrafo de 5-0. Agora é juntar forças para ir para Santiago do Chile e jogar um jogo somente, 90 minutos mais alguns acréscimos, contra o River Plate. Esse jogo aí, realmente pode dizer que é o jogo do ano do Flamengo. Não é Mundial, não. Porque para ir para o Mundial tem que passar esse primeiro. Esse futuro jogo com o River Plate. Então, todo cuidado é pouco. Bem, parabéns ao Flamengo, né? 5-0, passeou, poderia ter dado mais gol. Ah, tudo bem, o Grêmio também poderia ter feito gol aí. Mas vamos lá, Bruno Henrique, né? Bruno Henrique marcou o primeiro golzinho aí, né? Aos 41 minutos do primeiro tempo. Né? No contra-ataque, ele toca para Gabigol, recebe e aí, ó, finaliza com perna direita, o goleirão solta, volta para ele, aquela bagulhada toda e ele empurrou a bola pro gol aí. 1-0 no primeiro tempo. Quer dizer, o Grêmio foi para ganhar de pelo menos 1-0, pelo menos ganhar de 1-0, aí saiu no intervalo perdendo de 1-0. Aí pronto, já mudou todo o esquema, todo o plano do imortal aí, teve que chamar anjos, arcanjos, serafins, querubins, tudo que é ins aí, para tentar ver se esse mortal consegue viver. Mas o imortal já estava com a forca pendurada aí nessa cabeça aí. Bem, veio o intervalo, sabe-se lá o que Renato falou. Eu acho que Renato falou, gente, deixa pra lá, porque ano que vem a gente tenta de novo. Aí pronto, a moçada relaxou, porque tomou um vareio, mais 4 gols no segundo tempo. E por quê? Já começa o segundo tempo com tudo. O Flamengo foi com tudo. Com 1 minuto, já tava gol, 2-0. Gol do Gabigol. 1 minuto, segundo tempo. Gol. Fazer o quê? 2-0 e agora? Ah, mas pelo menos é um placar que dá para pelo menos, se o Grêmio empatar, né? Aí o Grêmio vai para a final, porque o empate 0-0 é do Flamengo. 1-1 vai para os pênaltis, mas 2-2 é do Grêmio. Então até aí estava tudo bem, o Grêmio achando que ia fazer alguma coisa e empatar esse jogo em 2-2. Mas aí o que aconteceu? Pressão do Flamengo, aí aparece um pênalti. É um pênalti para mim, meio que trefeito também, né? Esse VAR não entra em ação, sei não, quando é pro Flamengo aí, um pênalti, o camarada se joga, nem tocou direito, um pênalti esquisito aí, que não teve nem revisão do VAR, aí, sei não, mas marcou o pênalti, fazer o quê, né? Fazer o quê? Aí quem bate lá, Gabigol, terceiro gol aos 10 minutos do segundo tempo, 3-0. Ah, mas 3-0 é um placar que não dá para recuperar, porque se o Grêmio fizer 3-3, é do Grêmio, né? Ah, mas aí dá uma relaxada, né? Dá uma relaxada. O que aconteceu? Logo depois, né? Teve aos 21 minutos, Pablo Mari de cabeça, vai lá, ó, desviou pro gol, aí pronto, aí mata o time do Grêmio. Aí pô, fica todo mundo perdido, parecendo pinto no lixo, não sabe para que lado vai. Quarto gol aí, aos 20 minutos do segundo tempo. Aí
tudo virou festa. A torcida fazendo festa, o jogador do Grêmio sem saber o que, que vai fazer, o Renato com uma cara, a cara do Renato Gaúcho lá pensando assim, o que, que eu vim fazer no Maracanã com esse time do Grêmio e tomar uma solancada do Flamengo de 4-0. É porque estava 4-0, ele não sabia que ainda ia fechar, tomar mais um golzinho aí, né? Foi o quinto gol foi de Rodrigo Caio, 4 minutos depois do gol do Pablo Mari. Aí, dois zagueiros. O Rodrigo Caio quase teve que se jogar no chão para cabeçar uma bola sozinho. O zagueiro aí, a turma da defesa do Grêmio, ó. Deixa pra lá, tá tomando de 4-0, não tem mais reação mesmo, 25 minutos. Rodrigo Caio se agacha com a cabeça na bola, assim, todo assim, meio sem jeito, assim, feito assim, ó, dá licença, vou cabecear aqui, mas é só pra fazer um golzinho, tá? Dá licença, zagueiro do Grêmio. Eu falei, puf, assim, aí, gol, 5-0, né? Ainda foi pouco, poderia ter levado um saco de vareio aí, o Renato Gaúcho, sei não, a batata dele. Ah, mas chegou numa semifinal, né? Não se pode ganhar todas, né? É, concordo. É, mas também não se pode perder assim, né? 5-0 o Grêmio. Ô, Renato, né? Atropelado pelo Flamengo, Gabigol 2 vezes, Bruno Henrique, Rodrigo Caio, Pablo Mari, 2 zagueiros marcando aí. Ah, que isso? Tudo bem, perder faz parte, mas foi um chocolate. Maracanã lotado, festa por tudo que é lado, né? O Flamengo não deu muitas chances para o Grêmio. O primeiro tempo foi só um gol do Flamengo, mas depois, ó, um vareio, 4 gols no segundo tempo, fechou em 5-0, poderia ter sido mais. Meio que importa é o seguinte, o Flamengo agora já está de passagem marcada para o dia 23 de novembro deste ano, lá em Santiago do Chile, para disputar em apenas um jogo a final da Libertadores contra o River Plate. Cascadura, e River Plate, sei não, tô desconfiado que o Flamengo vai, ó, de novo. Ih, sei não. 38 anos depois chegar numa final pra ficar só no... Sei não. Os argentinos aí... Ah, os argentinos não viram o jogo, tá? Tu acha que eles não iam ver esse jogo? Pra ver aí, né? É, foi um jogo atípico. O Grêmio não é de perder 5-0 assim, fácil. Foi um jogo atípico. É, os argentinos estão lá olhando o jogo. Ih, olha aí, ó, Gabigol, Bruno Henrique, zagueiros altos, cabeceio. Os argentinos estão assim, como é que vão parar esse aí? Ah, os argentinos têm a tática dele. Isso aí não, estou desconfiado, ó. É, sei não, mas vamos esperar agora dia 23 de novembro aí, né? Tem mais de um mês pela frente para dar uma descansada na rapidez. Descansada não, tem o Brasileirão, se bobear, quem tá atrás do Flamengo aí, papa aí essa também, né? Então vamos aguardar aí. Então, parabéns ao Flamengo que chegou numa final, não ganhou nada ainda, apenas chegou numa final, ok? Pode fazer festa? Pode, mas calma nessa festa, muita calma nessa hora que ainda não ganharam nada, ok? A notícia aparece aqui, eu mando de volta para vocês aí. Valeu, galera!